Segunda-feira, porque você sabe, aqui dentro e lá fora é onde a vida acontece. Já abrindo com a denúncia gravíssima desse momento tão preocupante que vivemos. Precisa ter consciência coletiva, sempre comento com você. A comunidade toda precisa trabalhar. Uma empresária nos presta esse serviço. A empresária nos conta que casas abandonadas e fechadas na rua Arauá tem servido para focos, adivinha? Aedes aegypti, o mosquito que mata, mosquito da dengue. Aí vão surgindo caramujos africanos, aquela loucura todinha, verdadeiro absurdo em flagrante irresponsabilidade. Cadê nosso sempre atento Marcos Couto com mais detalhes, hein, Marquinhos? Amigo, balança, menino, balança aí. A denúncia de casas abandonadas, fechadas, assim também como estabelecimentos comerciais, veio de uma cidadã que mora aqui na rua de Arauá, no centro comercial de Aracaju. E o drama vivido por ela e demais vizinhos é a proliferação, o mosquito da dengue, além de caramujos africanos. E todo esse drama é vivido por essa senhora que está ali, ó. Ela tem um comércio aqui que serve de meditação, de tranquilidade, mas essa tranquilidade não está vindo, né? Não, não está vindo e vamos entrar para vocês verem como a coisa lá está feia. É daqui do quintal da senhora Lúcia Regina que a gente consegue sentir o drama vivido por ela e demais vizinhos. De um lado, a casa abandonada e um colégio. Do outro lado, uma residência. E agora, o drama, quem conta é a própria cidadã que faz a denúncia. Quer dizer que por aqui a coisa está ruim. Muito, muito ruim. Muito ruim, porque está pondo em risco não só a minha privacidade, mas a cidade. A dengue está se proliferando na região devido aos caramujos africanos que vêm dessas duas residências, quiçá dessas outras aí que eu não sei, mas aqui eu sei porque eu tenho a escada e eu coloco e vejo. Eu tenho passado aqui pelo Instagram, pelo Facebook, sim. Diariamente, tem uns 3 ou 4 dias já, porque eu cansei de pedir ajuda para as pessoas que são os proprietários e eles nem me retornam. Né? Então, essas casas são abandonadas, já foram invadidas, a polícia veio me pediu para comprar cadeados, e eu coloquei correntes e cadeados. Quando foi invadido, que os proprietários apareceram, eles chegaram aqui e simplesmente trocaram os cadeados que eu coloquei. Não, nunca me pagaram, nunca me falaram por que fizeram isso. Eu não tenho mais acesso, que eu podia até ter mandado limpar, como eu já fiz outras vezes. Enfim. Além de o fato de o unificado estar abandonado, vem pessoas por cima do telhado passar para o meu quintal, porque eles lá também às vezes são relapsos. Enfim, a dengue é uma coisa muito grave e ultimamente ela está muito ativa, né? Uma doença muito perigosa. E o mosquito, ele precisa de hospedeiro e os caramujos africanos são ótimo para eles hospedarem seus ovos depois que eles deixam as cascas. Então, na medida que eles saem das cascas, eles deixam as cascas, as cascas enchem de água e a água faz com que o mosquito venha pôr os ovos. Aqui entre a rua Lagarto e Maruim, já tem pessoas reclamando de dengue. E olha, minha querida, você tem a mais absoluta e total razão. Nós temos aí vários fatores complicadores nessa história todinha, né? E claro que ela tem razão. Com a mais absoluta clareza, expôs todos os fatos. Aí tem lá a escola do lado, aí tem a casa abandonada. Proprietários têm responsabilidades com relação a esse imóvel? Claro que tem. E mais, não só colocando em risco a saúde dela própria, dessa nossa parceira, mas também de toda a comunidade. Aquilo ali é um criador, aquilo ali é algo inacreditável que não pode acontecer. Agora, as autoridades também precisam agir. Precisa haver uma fiscalização
população, que aliás acontece. A gente elogia que tem trabalho bom, bem feito pela Zoonose e tudo mais. Tudo certinho, muita gente trabalhando, atuando. Agora, se não houver cooperação e se não for chamado o cidadão à sua responsabilidade, aí a coisa se complica e todos nós, sem exceção, pagamos em um momento ou outro. Você concorda comigo? Agora, por meio de nota, a Secretaria Municipal da Saúde informa que, por meio do Centro de Controle de Zoonose, vai enviar agentes de endemias para apurar essa denúncia gravíssima dessa nossa parceira. E por se tratar de um imóvel particular, mesmo que aparentemente abandonado, são necessários cuidados e a devida apuração para que sejam avaliadas as medidas cabíveis. Mas tem que haver uma forma de adentrar esse imóvel e resolver isso aí. Mesmo que ele, inclusive, sendo abandonado. Não pode ficar desse jeito. A secretaria reforça que quando ocorrer o aparecimento de animais como ratos, ratazanas, escorpiões, os caramujos africanos, você viu ali, né? A população pode entrar em contato com o Centro de Zoonose, que aí eu digo, faz um trabalho muito bom, um trabalho muito bem feito. Os números 3179-3528 e 3179-3564. A unidade fica ali no centro administrativo do bairro Capucho, vizinho ali ao Ibama, Avenida Doutor Carlos Rodrigues da Cruz, 1081. E você também pode pedir a visita para a ouvidoria. Aliás, é importante, hein? Passa também a sua reclamação também para a ouvidoria da Secretaria Municipal de Saúde, ligando 37 11 50 11. 37 11 50 11.